próxima aí, que é a Metal Val. Yeah!
Isso aí. Esses sons todos vão estar participando do nosso primeiro CD, que é o Spiral Spirit. Registre seus melhores momentos em DVD. A Jump Produções produz os programas Slivers Alternative, Show Total Souza Lima na TV e Tatu TV. Clipes e DVDs ao vivo para bandas de todos os estilos e gêneros. Festas infantis, casamentos, institucionais e empresariais. Solicite um orçamento sem compromisso e tenha seu evento em DVD. Anuncie na TV. A Job agora produz o seu comercial e exibe no portal Slivers durante um mês, 24 horas no ar. Você tem show com sua banda, produz um evento independente, quer divulgar o lançamento do seu CD? Anuncie que nem gente grande. Anuncie na TV.